Summer Electro Hits 2017. Deixa eu dizer, amo. Deixa eu pensar em você. Quando os celulares se amam, será que os donos vão se amar também? Isso me ajuda a viver. O Fantástico mostra um teste para descobrir se os sites e aplicativos de namoro virtual funcionam de verdade. É o Show da Vida que amanhã começa mais cedo, às 15 para as 9 da noite. Você vai ver. Oferecimento O Boticário. Nova linha Nativa Spa, terapia do caviar. Reparação que você sente.